Olá, amada alma de Deus. Você começa este dia com um salmo que se assemelha a uma ponte entre o ontem e o hoje, entre o que Deus fez e o que você ainda lhe suplica que faça. O Salmo 44 não é uma canção de ninar, é uma memória que fala e um coração que clama. Ele se abre com uma confissão transmitida, quase uma herança colocada na mão. Nós ouvimos com os nossos ouvidos, ó Deus. Os nossos pais nos contaram as obras que realizaste em seus dias, nos tempos antigos. Salmo 44, 1. Receba esta primeira frase como um despertar, suave e firme. A sua fé não é uma invenção da manhã, está enraizada numa história onde Deus já agiu. O que você vive hoje não apaga o que Deus fez. O que Deus fez ilumina o que você vive hoje pela manhã. Muitas vezes buscamos um apoio imediato, um sinal que tranquilize, uma solução rápida. O Salmo 44 convida a começar noutro lugar, pela memória, não a nostalgia que aprisiona, mas a memória que orienta. Não foi pela sua espada que conquistaram a terra, nem foi o seu braço que lhes deu a vitória. Foi a tua mão direita, o teu braço, e a luz do teu rosto, porque os amaste. Salmo 44, 3. A memória lhe diz que a fonte do livramento é o próprio Deus. Ela lhe recorda que o que estabeleceu a história de ontem não foi, em primeiro lugar, a força dos crentes, mas a fidelidade do Senhor. Você pode, portanto, entrar no seu dia sem se sobrecarregar com o fardo de produzir tudo por si mesmo. A memória não é uma fuga, é uma chave. Ela abre uma porta que o medo havia fechado. O Salmo, no entanto, não permanece no museu do passado. Ele se torna uma abordagem: Tu és o meu rei e o meu Deus, que ordena vitórias para Jacó. Salmo 44, 4. Eis a intenção: passar das narrativas de ontem para um pedido para hoje. Você não começa convencendo-se de que tudo ficará bem. Você começa nomeando quem reina. Você não se dirige a um conceito reconfortante. Você fala com um rei vivo. Você pede, humilde e ousado. Ordena, dá uma ordem ao que te ultrapassa. Traça um caminho naquilo que te resiste. Fala naquilo que te confunde. A autoridade de Deus não te reduz. Ela te endireita. Faz de ti não um espectador ansioso, mas um orante colocado sob uma soberania amorosa. Então, esta manhã, assume esta postura simples e forte. A memória numa mão, a súplica na outra. Entre as duas, coloca a tua confiança no seu lugar justo. Não confio no meu arco. A minha espada não me pode salvar. Salmo 44, 6. O Salmo não exige que desistas de agir. Pede-te que não idolatres os teus meios. Usarás a tua inteligência, as tuas competências, os teus relacionamentos, os teus recursos, mas não os tomarás por deuses. A tua confiança primeira. Esta manhã, coloca-se em Deus. E paradoxalmente, é isso que liberta os teus gestos. Eles já não estão crispados pelo medo de fazer mal, nem inchados pela pretensão de fazer tudo. O Salmo 44 traz também um realismo que a tua alma talvez reconheça. Depois da memória e da confissão, ele dirá: aprovação. Mas agora nos rejeitaste e nos humilhaste. Salmo 44, 9. Esta palavra difícil não está colocada para te perturbar, mas para te dar permissão para falar a verdade quando o céu te parecer fechado. A intenção da manhã não é, portanto, instalar uma positividade forçada. É instalar uma verdade habitada pela esperança. O Salmo mostra-te o caminho. Lembra-se, confessa a realeza de Deus, recusa a confiar apenas nos meios, e aprende a dizer aprovação sem perder a relação. Não editas a tua oração para a tornar apresentável, entregas-a para que seja transformada. Voltemos à fonte que vai regar todo o teu dia. Nós ouvimos, os nossos pais nos contaram. Talvez tenhas recebido testemunhos. Um livramento na tua família, uma cura inesperada, uma reconciliação improvável, uma porta aberta quando tudo parecia fechado. Talvez tenhas poucos, ou achas que não tens nenhum. Então,
O Salmo abre-te a memória coletiva do povo de Deus. Podes apoiar-te na história sagrada, nas narrativas da Escritura, onde Deus endireitou, libertou, restaurou. Teus pais, na fé, tornam-se tutores de resiliência para a tua manhã, e farás crescer, hoje, os teus próprios memoriais. Um agradecimento preciso, uma página anotada, uma lembrança discreta na porta do dia. A memória verdadeira não é passadista, torna-se recurso para agir corretamente. O Salmo faz depois subir um apelo, que pode tornar-se o teu sopro curto e tenaz. Tu és o meu rei, ordena vitórias. Coloca esta frase no teu limiar. Diz-la antes da chamada difícil, antes da reunião que te preocupa, antes do trajeto que te esgota, antes da conversa delicada. Diz-la sem magia, mas com autoridade, porque ele é rei, pode ordenar o que tu não podes constranger. Ordenar a paz a um pensamento agitado. Ordenar a retidão numa escolha turva. Ordenar a clareza no meio das influências. Ordenar a saída num beco sem saída visível. Não dizes a Deus como fazer. Pede-se-lhe que fale onde tudo se embaraçou. De manhã, a alma pode hesitar entre dois falsos refúgios. O primeiro chama-se resigna, o pronto, é assim, nada mudará. O segundo chama-se voluntarismo. Vou apertar os dentes, vou safar-me sozinho. O Salmo 44, mas tratei outra porta. Relação, voltas-te para Deus com o que tens menos à memória, o pedido, a confissão de confiança menos, e entras no teu dia em aliança. Esta relação não abole a provação, mas proíbe o isolamento interior. Não levarás as tuas horas em solitário, também não te dissolverás na expectativa de sinais espetaculares. Caminharás iluminado por uma palavra, sustentado por uma presença, corrigido por uma verdade. A intenção desta manhã pode, portanto, resumir-se em 3 movimentos que se respondem. Primeiro movimento: eu lembro-me, não para idealizar o ontem, mas para reconhecer Deus em ação. Nós ouvimos, Salmo 44, an 1. Segundo movimento: eu proclamo, tu és o meu rei e o meu Deus. Salmo 44, an 4. Recuso deixar que os meus medos regnem. Terceiro movimento: eu confio, não confio no meu rasgo. Salmo 44, an 6. Farei o que tenho a fazer, mas é a tua mão direita que salva. Se já colocares estas 3 pedras, tens um caminho praticável. Mesmo num terreno que se move, podes acrescentar a esta intenção uma disciplina de gratidão. O Salmo não é ingênuo, mas sabe louvar. Em Deus, nos gloriamos o tempo todo e louvaremos o teu nome para sempre. Salmo 44, 8. Esta frase não é um esconder a miséria, é um treino do coração. Louvar não nega a dificuldade, recontextualiza menos a abençoando, devolves a Deus o primeiro lugar na narrativa do dia. Cessas de te definires pela última dor e reconheces-te pela fidelidade que te guardou até aqui. Por vezes, o louvor será uma escolha antes de ser um ímpeto. Está bem. Esta fidelidade escolhida torne-se uma lâmpada quando o entusiasmo é raro. O Salmo 44 te ensinará também, mais adiante, a clamar quando a incompreensão se torna dura. Mas já, no acolhimento, ele te equipa para que o clamor não seja desesperado. Dá-te a língua da memória, a postura da súplica e a sobriedade da confiança. Podes exercitar-te já agora, à beira da tua cama, à tua mesa, no corredor. Murmura: eu lembro-me. Depois, tu és o meu rei. Depois, não confiarei no meu arco. E deixa estas palavras te endireitarem, como se estica um músculo antes da caminhada. Se carregas rostos, desliza-os neste acolhimento. Lembra-te do que Deus fez por eles. Nomeia sobre eles a realeza de Jesus. Recusa atribuir o seu futuro apenas às tuas capacidades. Diz sobre os seus nomes. Ordena a salvação. E se o teu coração está seco, pede emprestadas as palavras do Salmo. Quando a alma já não sabe falar, a palavra lhe empresta a sua voz. Por este empréstimo,
a esperança recomeça a respirar. Finalmente, se uma inquietação murmura, e se hoje for igual a ontem, pesado e longo, responde com a sobriedade do Salmo: o ontem não possui o teu futuro. Deus possui-o. E a história que ele escreve em Te apoiacei, tanto nas suas obras passadas, como na sua presença agora. Não foi o seu braço que lhes deu a vitória. Foi a luz do teu rosto, porque os amaste. Salmo 44, 3. Deixa esta frase correr em ti. Ela não promete atalhos. Promete um rosto. E quando a luz do rosto de Deus te ilumina, mesmo um caminho severo torna-se praticável. Então, entra, caminha com uma mão na memória e a outra na oração. Avança confessando um rei, depositando as tuas armas, recebendo um rosto que brilha, e se o dia se endurecer, já terás na boca as palavras que sustentam. Eu lembro-me, tu és o meu rei. Não confiarei no meu arco. O Salmo tornar-se. Há para ti não um texto distante, mas um ritmo. Por este ritmo Deus te fará atravessar, não pelo brilho do espetacular, mas pela força pacífica da sua fidelidade. Que esta intenção, céu, a tua manhã, e guarde o teu passo. Amém. Nós ouvimos com os nossos ouvidos, ó Deus. Os nossos pais nos contaram as obras que realizaste em seus dias. Nos tempos antigos, Salmo 44, 1, recebe esta abertura como uma chave que te faz passar do corredor estreito do instante para a vasta casa da memória santa. O Salmo não começa por um feito pessoal, mas por uma transmissão. Fala de ouvidos que escutam e de bocas que contam. Antes de fazer, trata-se de ouvir. Antes de empreender, trata-se de entrar numa história maior do que tu. A fé bíblica não é uma improvisação brilhante, é uma fidelidade recebida, provada, transmitida. Quando te colocas sob este versículo de manhã, deixas a obsessão de começar do zero e entras, pelo contrário, numa herança viva. Deus já agiu aqui e noutros lugares, ontem e outrora. E esta memória não é um museu empoeirado, é uma fonte. O Salmo faz imediatamente memória do que Deus fez. Foste tu que com a tua mão expulsaste as nações para as implantar. Foste tu que afligiste os povos para os estenderes. Não foi pela sua espada que conquistaram a terra, nem foi o seu braço que lhes deu a vitória. Foi a tua mão direita, o teu braço, e a luz do teu rosto, porque os amaste. Salmo 44, 2, -3. Aqui, o Espírito ensina-te duplamente. Primeiro, coloca a ênfase no lugar certo. A fonte do livramento não é o desempenho humano, mas a iniciativa de Deus. Depois, revela a mola íntima desta iniciativa. O amor, porque os amaste, em su coração. A história santa não é a narrativa de heróis que arrancam pela força a bênção. É a crônica de um Deus que levanta, instala, protege, conduz. Porque ama. Esta memória te liberta de um fardo subtil. A ilusão de teres de ti autossalvar a força do pulso. Usarás as tuas competências, cumprirás os teus compromissos, serás diligente e exato, mas deixarás de confundir meios e fontes. Os meios são preciosos. A fonte é única. Quando entras no teu dia com este ajuste, respiras de outra forma. Os teus gestos cessam de estar crispados pelo medo de provar. As tuas decisões simplificam-se. A tua palavra alivia-se da ostentação e o teu coração, em vez de calcular sem cessar as suas chances, aprende a manter-se sob um rosto que ilumina. À luz do teu rosto, vem então a confissão que orienta o presente. Tu és o meu rei e o meu Deus, que ordena vitórias para Jacó. Salmo 44, 4. A passagem da memória para a abordagem é decisiva. O Salmo não se abandona à nostalgia. Transforma a lembrança em oração e a oração em presente. Dizer tu és o meu rei não é um slogan religioso, é um ato de aliança interior. Nomeias a senhoria que governará as tuas horas e ousas pedir. Ordena, não ditas a Deus o cenário. Solicitas a sua palavra eficaz naquilo que te resiste. Ordena a paz aos meus pensamentos, que cessem de girar
Ordena a retidão às minhas escolhas, que saiam das zonas cinzentas. Ordena a clareza nas minhas relações, que a verdade se diga e que a doçura permaneça. Ordena uma saída onde esgotei os meus argumentos. Este pedido não é capricho, é reconhecimento. Visto que Deus é Rei, a sua palavra tem autoridade para inaugurar, separar, abrir, fechar, aplanar. O texto prossegue. Com a tua ajuda derrotamos os nossos adversários. Em teu nome pisamos os que se nos opõem. Salmo 44, an 5. A orientação. Afina-se. A vitória não é um feito solitário, mas com a tua ajuda. O avanço não é uma demonstração de ego, mas em teu nome. Recebe estas duas locuções como duas proteções. A primeira te guarda do orgulho. Não é graças a mim, é com a tua ajuda. A segunda te guarda da magia. Não é pelas minhas técnicas, é em teu nome. Tradução para a tua manhã. Caminharei, mas em companhia. Falarei, mas sob autoridade. Servirei, mas sem idolatrar a eficácia. O Salmo corta depois uma tentação universal. Não confio no meu arco. A minha espada não me pode salvar. Salmo 44, an 6. Ele não te convida a desprezar os meios, proíbe-te de os adorar. O teu arco pode ser a tua formação, a tua rede, a tua reputação, a tua retórica, o teu faro, a tua tesouraria, os teus hábitos. Podes recebê-los como dons faz-los frutificar com responsabilidade e colocá-los no altar do serviço. Mas se neles puseres a tua confiança primeira, tornam-se ídolos mudos, que acabam por te pedir tudo sem te devolver a paz. O Salmo te reaprende a ordem da confiança, Deus primeiro, depois os meios. Então o teu arco torne-se instrumento, não salvador. A tua espada torne-se ferramenta de justiça, não baluarte de orgulho. Esta reordenação liberta, permite-te ser firme sem dureza, audacioso sem presunção, eficaz sem frenesi. Mas és tu que nos salvas dos nossos adversários e confundes os que nos odeiam. Salmo 44, an 7. Mas bíblico, revira a cena. Onde te sentias compelido a assegurar, a frase te coloca numa dependência feliz. É Deus que salva, é Ele que confunde o que quer te desfigurar. Aplicamos isso concretamente. O adversário pode tomar a forma de uma acusação interior que te paralisa, de uma tentação que volta com obstinação, de uma injustiça que te assedia, de um medo que aperta a garganta. Não negas a sua existência. Recusas que elas reinem. Vais nomear perante Deus o inimigo real, exterior ou interior, e vais deixar a sua palavra decidir o desfecho. Confundir por anulo, derrubar, dissipar. Longe de alimentar a vingança, esta confissão desarma o ciclo das ripostas e remete a arbitragem ao rei. O pequeno cume da passagem vem com a respiração do louvor. Em Deus nos gloriamos o tempo todo e louvaremos o teu nome para sempre. Salmo 44, 8. O louvor bíblico não é açúcar numa ferida, é uma colocação em verdade. Ele não ignora a provação, mas recusa dar-lhe a primeira e a última palavra. Louvar o tempo todo não é ingenuidade, é disciplina de saúde espiritual. Não tens de esperar a euforia para bendizer. Podes, por escolha e por fé, nomear um benefício preciso, recordar um livramento concreto, agradecer por uma correção que te protegeu, bendizer por uma porta fechada que te evitou o extravio. Este louvor não toca música para mascarar o ruído, sintoniza o teu coração com a tonalidade da aliança. Retomemos agora a dinâmica da passagem para instalar no coração do teu dia. Primeiro, ouvir. O salmo começa por ouvidos que recebem. Coloca-te sob a palavra. Abre a escritura não como um grimório, mas como uma lâmpada. A tua palavra é lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho. Salmo 11, 9 e 5. Pede ao Espírito que te lembre uma obra de Deus que baliza o teu presente. Segundo, lembrar. Faz memória de um momento em que Deus expulsou
o que te possuía, onde a sua mão direita te tirou de uma armadilha, onde a luz do seu rosto dissipou uma bruma. Escreve-o, murmura-o. A memória torne-se baluarte contra o esquecimento que dramatiza tudo. Terceiro, proclamar. Diz simplesmente: Tu és o meu rei. E deixa esta palavra governar o teu tom, o teu ritmo, os teus limiares. O pedir, não proponhas a Deus planos subtilmente disfarçados em orações. Pede-lhe que ordene na sua sabedoria. Quinto, defidolatrar. Coloca o teu arco e a tua espada no seu lugar, úteis, mas não decisivos. Sexto, bendizer. Antes de correr, bendiz. Depois de receber, dá graças. Depois de seres corrigido, agradece. É útil acrescentar a esta trama duas palavras guarda-bíblicas que dialogam com a nossa passagem. A primeira: confia no Senhor de todo o teu coração, e não te estribes no teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos, e ele endireitará as tuas veredas. Provérbios 3, 5-6. Esta palavra acompanha o movimento de Tu és o meu rei. Ordena. Ela te guarda da crispação intelectual que quer prever tudo, e ensina-te o reconhecimento. No sentido forte, reconhecer Deus nos teus caminhos concretos. A segunda: o rei não se salva pela grandeza do seu exército. O guerreiro não escapa por sua grande força. O cavalo é vã esperança de vitória. O Salmo 3, las 3 e 16-17. É o eco alargado de não confio no meu arco. Não se trata de antirrealismo. Trata-se de realismo espiritual. A eficácia sem verdade desaba, a força sem luz se perverte, a abundância sem fidelidade seca. Poderias perguntar-te: e se, apesar desta memória, esta confissão, esta confiança, o dia se endurecer? O Salmo 44 o sabe. Dirá mais adiante a incompreensão, o clamor, a sensação de ser rejeitado. Mas precisamente, ao meditar estes 8 primeiros versículos, instalas em ti uma estrutura que se manterá quando o vento fortalecer. A memória desvia do pânico. A realeza de Deus impede a resignação. A desconfiança em relação ao arco e à espada te preserva das idolatrias. O louvor diário mantém o teu sopro regular. Então, se a incompreensão vier, não desabarás na ruminação. Clamarás para o Deus que conheces pelas suas obras e pelo seu rosto concretamente. Escolhe um lugar e um momento menos mesmo breve para praticar o que acabaste de ler. No limiar de uma troca difícil, diz: Tu és o meu rei, ordena. No centro de um cálculo complicado, murmura: Não confio no meu arco. No final de um dossiê, retém uma graça precisa e diza: Em Deus me glorio hoje. E se a tentação de te atribuir o mérito voltar, opõe-lhe a frase que desinfla o ego, sem mutilar o teu ímpeto: Não foi o meu braço, foi a tua mão direita. Não foi a minha astúcia, foi a luz do teu rosto. E se o fizeste, foi porque me amas. Não sairás nem diminuído nem paralisado, mas fortalecido, livre para servir sem te possuíres, livre para obedecer sem te perderes, livre para ter êxito sem te embriagares, livre para falhar sem te definires. Finalmente, deixa que estes versículos te deem uma maneira de ser na comunidade. Nós ouvimos. Te liga a um povo. Conta também as obras de Deus, menos com sobriedade, precisão, gratidão. Escuta também as narrativas dos outros, mesmo quando não se assemelham às tuas. Tornar-te-ás para alguém a boca que transmite a memória quando o seu ouvido está cansado. Receberás de alguém a frase que te lembrará o rosto luminoso quando o teu se volta para a sombra. Assim, o louvor de cada dia não será um esforço solitário, mas uma respiração partilhada. Eis a trajetória que estes 8 versículos traçam para ti. Da escuta à memória, da memória à aliança, da aliança ao pedido, do pedido à desidolatria, da desidolatria ao louvor. Não é uma escada para heróis. É um caminho para peregrino que quer caminhar verdadeiro. Percorre-o esta manhã, passo a passo.
E quando vier a provação, porque ela vem menos, poderás dizer sem teatro, mas com peso: ouvi, recordei, proclamei, pedi, não idolatrei, bendisse, e Deus, fiel a si mesmo, será ainda o teu rei, a tua mão direita, o teu rosto, a tua salvação. Amém. Senhor meu Deus, apresento-me diante de ti nesta manhã, com a memória numa mão e a súplica na outra. Nós ouvimos com os nossos ouvidos, ó Deus. Os nossos pais nos contaram as obras que realizaste em seus dias nos tempos antigos. Salmo 44, an 1. Não venho inventar uma fé nova e nervosa. Venho apoiar-me na tua fidelidade antiga, provada, transmitida. Já agiste, abriste mares, endireitaste vidas, devolveste a alegria às casas, restabeleceste a justiça quando tudo parecia inclinar-se. Faze desta memória uma raiz para minha oração, que me impeça de flutuar ao sabor das emoções, que me impeça também de me endurecer na nostalgia. Que a memória seja para hoje uma luz, não uma corrente. Lembro-me, não foi pela sua espada que conquistaram a terra, nem foi o seu braço que lhes deu a vitória, mas foi a tua mão direita, o teu braço e a luz do teu rosto, porque os amaste. Salmo 44. An 3. Então confesso com calma: não é a minha astúcia que me guardará, não é a minha rede que me salvará, não é a minha força que me justificará. É a tua mão direita, Senhor. É a tua mão que não falha. É a luz do teu rosto que dissipa as minhas brumas. E a razão profunda é o teu amor. Já não quero embriagar-me com a ilusão da autossuficiência. Quero respirar ao ritmo da tua misericórdia, onde me julgava obrigado a produzir o meu livramento. Ensina-me a receber e a obedecer. Proclama a voz limpa: tu és o meu rei e o meu Deus. Ordena vitórias para Jacó. Salmo 44, an 4. Tu és rei sobre os meus pensamentos que se enlouquecem, rei sobre os meus prazos que apertam, rei sobre as minhas relações que rangem, rei sobre os meus medos que mordem. Fala às minhas tempestades interiores como outrora sobre o mar, ordena a paz. Fala aos meus caminhos que hesitam, ordena a clareza. Fala às minhas decisões que se espalham, ordena a retidão. Não te aconselho, não te dito a maneira, espero a tua palavra eficaz onde os meus raciocínios patinam. Confia no Senhor de todo o teu coração, e não te estribes no teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos, e ele endireitará as tuas veredas. Provérbios 3, 5-6. Aplaina os meus caminhos, Rei da glória. Comprometo-me a caminhar com a tua ajuda e em teu nome. Como diz a Escritura, com a tua ajuda derrotamos os nossos adversários. Em teu nome pisamos os que se nos opõem. Salmo 44, an 5. Recuso o orgulho das vitórias solitárias. Recuso também a passividade que delega tudo ao céu. Com a tua ajuda, colocarei gestos justos. Em teu nome, bendirei, em vez de morder. Com a tua ajuda, direi a verdade sem violência. Em teu nome, colocarei limites sem dureza. Onde sou tentado a vingar-me, ensina-me a vencer o mal com o bem. Onde sou tentado a calar-me por medo, dá-me uma palavra clara e doce. Onde sou tentado a exagerar as minhas forças, guarda-me na medida, pois não confio no meu arco, e a minha espada não me pode salvar. Salmo 44, an 6. Senhor, entrego-te os meus arcos, as minhas competências, as minhas estratégias, os meus hábitos tropeçantes, a minha necessidade de ter razão, os meus reflexos de controlo. Entrego-te as minhas espadas, a minha palavra afiada quando sou ferido, as minhas decisões precipitadas, as minhas manobras para salvar as aparências. Não deitarei fora estas ferramentas. Recolocá-las-ei no seu justo lugar. Instrumentos, não salvadores, servos, não mestres. Guarda-me de converter os teus dons em ídolos. Traz-me sem cessar à fonte, onde flui a paz que não depende nem dos números, nem dos sinais exteriores. És tu que nos salvas dos nossos adversários e confundes os que nos odeiam. Salmo 44, an 7. Nomeio perante ti os meus adversários reais, a acusação interior que me diz que cheguei tarde, que sou pouco, que estou quebrado, a tentação antiga que sussurra, prometendo um alívio breve
e uma vergonha longa. O cinismo, que seca e se disfarça em lucidez. A amargura, que rói e se faz passar por justiça. O medo, que aperta o sopro. A preguiça que se instala e se batiza de prudência. Confunde-os, Senhor, colocá-os sob a tua luz, ó tu que sondas os rins e os corações, onde combato pessoas em vez de discernir o adversário invisível, desloca o meu olhar e santifica a minha reação. Onde tomei uma mentira por um aliado, separa-me e liberta-me. Em Deus nos gloriamos o tempo todo e louvaremos o teu nome para sempre. Salmo 44, 8. Escolho o louvor como higiene do coração. Não uma euforia forçada, mas um reconhecimento preciso. Hoje, te bendigo pelas pequenas fidelidades que sustentam a casa, pela correção que me guardou de um extravio, pela paz inesperada no meio de uma conversa difícil, pela força de ter dito um não necessário, pela doçura de ter pedido perdão. Bendigo também pelas portas fechadas, pela tua sabedoria e pelas portas abertas, pelo teu favor. Bendigo porque bendizer é devolver à tua presença o primeiro lugar na minha narrativa. Mas tu sabes, Senhor, que o Salmo não ignora as horas sombrias. Virá um momento em que estes mesmos lábios dirão: mas agora nos rejeitaste e nos humilhaste. Salmo 44, 9. Não educou a possibilidade da incompreensão. Então, prepara o meu coração para atravessar estas zonas sem perder a relação. Quando o meu caminho me parecer incongruente face à tua fidelidade, guarda-me do rancor. Quando a minha obediência encontrar a noite, guarda-me de acusar o teu coração. Quando a provação tardar, guarda-me de procurar atalhos que danificam. A paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará os vossos corações e os vossos pensamentos em Cristo Jesus. Filipenses 4, 7. Que esta paz me sustenha quando as respostas tardam e as lágrimas ganham. Quero traduzir esta oração em gestos. No meu trabalho, renuncio à duplicidade subtil. Escolho a exatidão que protege os fracos e honra a verdade. Nas minhas relações, renuncio à insinuação. Escolho a palavra clara, a correção como um cuidado, o perdão como uma força. Nas minhas decisões, renuncio ao espetacular. Escolho a obediência simples, um passo direito de cada vez. Na minha gestão do tempo, renuncio à frenesia que lisonjeia. Escolho um ritmo habitado, limites que respeitam a aliança do meu corpo e da minha alma. Na minha vida interior, renuncio a contar-me histórias. Escolho apresentar-me tal como sou. Sob o teu olhar que não mente, confio-te explicitamente o que me pesa hoje. Estes números que não entram, estes prazos que se aproximam, esta resposta que se faz esperar, esta saúde a vigiar, esta conversa que me preocupa, esta situação onde a justiça parece recuar. Tu és o meu rei. Ordena Salmo 44, 4. Ordena a paz que não posso fabricar. Ordena a verdade que não ouso dizer sozinho. Ordena a saída que não vejo. Ordena a desaceleração salutar quando me precipito. Ordena a audácia humilde quando adio por medo, e se a tua vontade é esperar, ordena a paciência que não é rancor. Se a tua vontade é mover, ordena a força que não é agressividade. Apresento-te também àqueles que eu carrego. Tu sabes as necessidades que eu adivinho e aquelas que ignoro. Faze da minha memória um apoio para eles. Dá-me de contar as tuas obras quando o seu ouvido se cansa, e de emprestar o meu ouvido quando a sua memória se esvazia. Faze da minha oração um manto mais do que um discurso. Que eu não massare, que não acuse, que não sufoque, que eu o carregue, que eu bendiga, que eu acompanhe. E se me confias um gesto concreto, dá-mo claro e faze-mo cumprir sem teatro. Peço-te perdão pelos dias em que preferi gloriar-me em mim mesmo, rather than em ti. Pelos dias em que exibi o teu nome, mas contei secretamente com o meu arco. Pelos dias em que exigi sinais quando me davas uma palavra. Pelos dias em que tratei os meus irmãos e irmãs como adversários, quando o verdadeiro combate se situava noutro lugar. Lava-me, não para que me contemple limpo,
mas para que sirva mais direito, os sacrifícios que agradam a Deus são um espírito quebrantado, um coração quebrantado e contrito, ó Deus, não desprezarás. Salmo 5:1 e 17. Recebe o meu coração e refaz as minhas rotas. Oro para que o meu rosto se torne um pequeno espelho do teu rosto. Se a tua luz me salvou, que ela transpareça através de mim pelo tom da minha voz, o ritmo dos meus passos, o peso das minhas palavras. Que a pessoa que cruza o meu caminho hoje respire um ar mais claro. Que a pessoa que me contraria encontre em frente não uma resposta, mas uma verdade humilde. Que a injustiça encontrada não encontre o meu ressentimento, mas a tua justiça, agindo através de uma resposta ajustada. Que as minhas mãos não se fechem sobre a angústia, mas se abram sobre a missão. E quando a noite cair, quero depositar o meu dia sob os mesmos versículos. Direi novamente: ouvi, recordei, proclamei, pedi, não confiei no meu arco. Bendice, se caí, chamarei o teu perdão e levantar-me-ei. Se me mantive, recusarei orgulhar-me e dar-te-ei graças. Se fui corrigido, receberei esta correção como um óleo sobre a minha cabeça. Se fui consolado, bendirei a fonte e guardarei memória para amanhã. E antes de dormir, colocarei nos meus lábios o refrão que me sustentou: em Deus me glorio hoje, e louvarei o teu nome para sempre. Salmo 44:8. Finalmente, abraço de antemão o mistério que o apóstolo formulou em eco a este salmo. Por amor de ti, enfrentamos a morte todos os dias. Somos considerados como ovelhas para o matadouro. Mas acrescenta: em todas estas coisas, somos mais do que vencedores, por meio daquele que nos amou. Romanos 8:36-37. Se a provação se tornar mais áspera, guarda-me nesta dupla verdade: a cruz não é um acidente, é uma passagem. O amor não é um conceito, é um laço que não se rompe. Caminharei, não por espetáculo, mas por fidelidade, não por ruído, mas por obediência, não por força própria, mas em teu nome. Salmo 44:5. Tu és o meu rei, ordena, e que a minha vida, hoje, torne legível a tua mão direita, o teu rosto, o teu amor. Amém. Recebe agora, em nome de Jesus Cristo, uma bênção longa e doce, firme e pacífica, como uma mão na tua testa e um manto sobre os teus ombros. Que ela se enraize na memória santa, que se desdobre na confiança presente, que se oriente para a esperança que não desilude. Ela não é um desejo frágil, apoia-se na palavra que nos guiou. Nós ouvimos com os nossos ouvidos, ó Deus. Os nossos pais nos contaram as obras que realizaste em seus dias, nos tempos antigos. Salmo 44:1. Abençoa a tua memória, que ela não seja uma prisão de nostalgia, mas um tesouro vivo. Que as obras de Deus contadas ontem se tornem hoje apoios sob os teus passos, lâmpadas nas tuas intercessões, baluartes contra o esquecimento que enlouquece. Abençoa o teu olhar, para que se volte para a fonte verdadeira. Não foi pela sua espada que conquistaram a terra, nem foi o seu braço que lhes deu a vitória, mas foi a tua mão direita, o teu braço e a luz do teu rosto. Porque os amaste. Salmo 44:3. Que o teu coração se desapegue dos apoios que esgotam e se pose sobre a mão direita que não desfalece. Que aprenda o ritmo da graça, receber, responder, obedecer. Que saias usar os meios sem os adorar, trabalhar com zelo sem idolatrar a eficácia, preparar-te com seriedade sem fazer do controle o teu Deus. Que a luz do rosto do Senhor varra as brumas da inquietação e que devolva ao real a sua legibilidade. Abençoa a tua confissão para que permaneça clara e alegre. Tu és o meu rei e o meu Deus. Ordena vitórias para Jacó. Salmo 44:4. Que esta frase se grave no teu sopro, que preceda as tuas decisões, que pacifique as tuas reações, que regule os teus ritmos. Quando hesitares, que esta realeza te tire a ilusão de ter de criar tudo e a tentação de abandonar tudo.
quando a sombra se espessar, que esta realeza não se torne uma fórmula, mas uma senhoria real, que no coração da confusão ouças, murmurar não ordena. Ordena a paz onde o pânico sobe. Ordena a retidão onde a ambiguidade rói. Ordena a clareza onde o interesse embrulha. Ordena a saída onde a porta parecia selada. Abençoa a tua caminhada para que seja com a ajuda de Deus e em seu nome. Com a tua ajuda derrotamos os nossos adversários. Em teu nome pisamos os que se nos opõem. Salmo 44, 5. Que a tua força nunca seja isolada, que seja acompanhada de doçura. Que o teu zelo nunca seja ruidoso, que seja habitado de caridade, que a tua coragem nunca seja dura, que seja governado pela sabedoria. Se a adversidade se levantar, que ela encontre em ti, não uma resposta amarga, mas uma fidelidade que se mantém, uma verdade que se diz, sem violência, uma paciência que recusa a resignação. Abençoa a tua relação com os meios, com os teus arcos e as tuas espadas. Não confio no meu arco, e a minha espada não me pode salvar. Salmo 44, 6. Que as tuas competências permaneçam instrumentos e não ídolos, que os teus hábitos sejam ensináveis, que as tuas estratégias permaneçam submetidas à luz. Não abençoo a preguiça, abençoo a exatidão. Não abençoo a improvisação orgulhosa, abençoo a obediência simples. Que uma humildade segura te dê para aprender ainda, para escutar melhor, para retificar sem vergonha, para dar um passo justo sem frenesi. Abençoo o teu livramento, pois é Deus que nos salva dos nossos adversários e confunde os que nos odeiam. Salmo 44, 7. Que o Senhor confunda as vozes interiores que te condenam sem saída, que desvele as seduções que prometem a curto prazo e deixam vazias por longo tempo, que desmascare os cinismos que se disfarçam em lucidez, que te torne sensível aos combates que realmente importam e te liberte das polêmicas que dissipam. Se for preciso, que te dê uma santa audácia. Se for preciso, que te dê uma desaceleração salutar, que coloque nos limiares do teu dia duas guardiãs. Verdade e misericórdia, abençoo o teu louvor, para que seja respiração e não fachada. Em Deus nos gloriamos o tempo todo e louvaremos o teu nome para sempre. Salmo 44, 8. Que saias benzer, antes de entrares respirar antes, de responderes orar antes de concluíres, agradecer depois de receberes. Que a tua gratidão seja precisa. Um cuidado recebido, uma palavra justa, uma porta fechada por sabedoria, uma porta aberta por favor, uma correção que protegeu, que assim a tua memória seja trabalhada pela bondade e não pelo rancor, que assim o teu rosto porte uma paz não fabricada, mas dada. Abençoo também a tua coragem quando a incompreensão vier, pois o salmo não esconde nem as lágrimas, nem as noites. Se te acontecer dizer, mas agora nos rejeitaste e nos humilhaste. Salmo 44, 9. Que nenhuma amargura faça desta frase um veredicto final, que esta queixa permaneça oração e não se torne acusação, que mantenha aberta a relação e não a feche. E se, na densidade da provação, chegares a clamar, desperta, Senhor, por que dormes? Acorda, não nos rejeites para sempre. Por que escondes o teu rosto e esqueces o nosso sofrimento e a nossa opressão? A nossa alma está abatida no pó, o nosso corpo está colado à terra. Levanta-te para nos ajudar, resgata-nos, por causa do teu amor leal. Salmo 44, 23-26. Que este clamor não te afaste, que te plante mais profundamente na aliança. Abençoa a tua ousadia bíblica, aquela que ousa a verdade sem insolência, a súplica sem teatro, a espera sem fatalismo. Abençoa a tua comunidade, pois este salmo diz: nós, que a graça te ligue a um povo que conta, escuta, ora, carrega, levanta, que te tornes para uma pessoa desencorajada, a boca que recorda o que os nossos pais nos contaram. Salmo 44, 1. Que aceites, quando estás cansado, deixar-te carregar pela memória dos outros,
Que a fraternidade te guarde das comparações que picam e das solidões que endurecem. Que os teus laços se teçam de verdade amorosa, de correções como cuidados, de perdões que libertam verdadeiramente. Abençoo o teu trabalho para que se torne serviço, o teu descanso para que seja obediência, as tuas decisões para que sejam retas, que as tuas mãos aprendam a generosidade governada, que a tua língua aprenda a medida que bendiz, que o teu olhar aprenda a clareza que honra, que os teus se encarreguem o peso da verdade, que os teus não contenham a paz da justiça, que, na oficina como à mesa, carregues o perfume discreto de um coração confiado. Abençoo, finalmente, o fim do teu dia. Que saias depositar, ao cair da noite, não apenas o que teve êxito, mas também o que custou. Que reconheças um sinal da fidelidade divina, mesmo pequeno, para impedir que a noite se torne tribunal. Que um versículo te faça companhia e te guarde da ruminação. E que o teu sono, em vez de ser uma fuga, se torne um ato de fé. Em paz me deito e logo adormeço, pois só tu, Senhor, me fazes repousar em segurança. Salmo 4:8. Sob todas estas bênçãos, coloco um selo o rosto de Jesus Cristo, no qual resplandece a luz do Pai, por meio do qual temos acesso à graça, e em quem o Espírito nos torna capazes de adorar em espírito e em verdade. Nele, a memória torna-se testemunho. Nele, a realeza de Deus torna-se caminho praticável. Nele, a fraqueza não desqualifica abracei ao poder suave. Nele, a provação não diz o fim, torna-se passagem. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te conceda graça. Que o Senhor volte para ti o seu rosto e te dê paz. Que desta manhã até a noite a tua vida cante sem ruído. Tu és o meu rei, ordena. Não confiarei no meu arco. Em Deus me glorio hoje. E se a noite pesasse, que a tua última palavra seja ainda a da aliança. Levanta-te para me ajudar. Resgata-me por causa do teu amor leal. Salmo 4:4 e 26. Que assim seja. Amém.